I'm Lamar Aaron from 442, and today I'm going to be learning the killer pass from this guy. Let's get on with the masterclass. So Philippe, when you're playing the killer pass, what are the key tips that you can give us? Olha, eu tento visualizar a jogada, onde o meu companheiro está correndo, tento ver como vai se tornar a jogada e tento dar o passe. Let's do it now, let's see if you can do it. Olha, eu tento ser ágil quando estou com a bola, fazer dribles de corpo. A minha posição exige isso, então é o que eu tento fazer, é criar espaço para os meus companheiros também. Todos têm que ter um bom controle, né? Ali na frente ainda mais, como você falou, a gente pode perder uma bola ali, dar um contra-ataque, o jogo é muito intenso. Então a gente treina bastante espaços curtos assim, e isso nos ajuda a ter um controle mais rápido, a pensar mais rápido. There you go guys, that's how to play the killer pass with Philippe Coutinho. If you like the video, make sure you subscribe. Also smash the like button, leave a comment below. I'm Lamar Aaron, that's Philippe Coutinho. And that's the masterclass of the killer pass.